Sei o que é semifinal? O que é? É. Semifinal. Missão concluída. Descobriu missão Eita! secreta. Olha esse cara, mano. Esse Felipe Melo é Nossa, um velho. merda, mano. Olha isso, velho. Ai, travei. Ficou. Ah, mano. Não acredito. Com certeza. Que merda. Olha isso, velho. Caralho. Odeio esse cara, velho.